em Bananeiras. E hoje vamos curtir uma prova muito massa, que é o Desafio das Serras. Vamos lá, segue a gente. Começando a corrida agora. Vamos lá. Segue aí. Pois é, galera. Começamos aqui a corrida de Bananeiras. O Desafio das Serras. Estamos aqui em frente a um dos patrimônios de Bananeiras, a Igreja Nossa Senhora do Livramento. Essa igreja, pessoal, Nossa Senhora do Livramento, foi construída em 1841. Quando foi 1861, estava pronta. Passou 20 anos para ser construída. É um dos patrimônios aqui de Bananeiras. Vamos lá, segue a gente. Ó, pessoal, o Desafio das Serras de Bananeira já é bem conhecido, essa prova, em função da sua quantidade de ladeiras. Tá? Vejam só como é que o pessoal está administrando nesse primeiro momento. Ele começa com uma ladeira com praticamente 2 km só de subida. Começou a ficar a parte plana e agora entrou na parte de trilha. Segue aí. Ó, pessoal, estamos agora numa parte da corrida do Desafio das Serras de Bananeira que é só descida, tá? Então, nesse momento, é bom você diminuir um pouco sua velocidade para não sobrecarregar os joelhos, aí nem possibilidade de escorregar. Então, vamos lá, segue aí. E aí, galera, nos corredores. Sofro, viu? Não é brincadeira não, esse Desafio das Serras é pra quem tem autoridade, viu? Sobe e desce, a gente vai na fé. Ó, pessoal, agora chegando no ponto de hidratação, 4,5 km. Azeitona, goiabada, melão, abacaxi, banana. Não bota um pouco aqui. Energético. Um pouquinho. Ó, pessoal, eu não sei nem te dizer qual momento que seja crítico em termos de subida, porque você sempre encontra em cada subida pior que a outra. Difícil, viu, galera? Então tem que saber dosar sua energia para que você possa completar toda a prova.
E aí, beleza? Primeira. Aê! Tem certeza que isso aqui é corrida, bicho? É corrida mesmo. Só estão quatro. Um somzinho desse ajuda, né? É essa subida. Ó, galera, quando você tem uma prova com várias descidas, já sabe que o prenúncio é isso, né? Várias subidas. Ai, adorei. Ó, pessoal, depois de várias descidas e subidas, com certeza a paisagem ela vale muito a pena. Se inscreve no canal, galera. Valeu. Quer saber como correr assim? Arrasta pra cima. Arrasta pra cima. Amigo. Eu errei o caminho. Errou? Errei. E vai correr pra quanto? É só 10 km. Valeu. Ó, pessoal, quando você está numa trail, tem pontos positivos e negativos. Ponto positivo hoje é que não choveu, então não pegamos trecho com lama. Mas em paralelo tem o ponto negativo: o sol que começa a castigar. Vamos lá, galera, segue aí. Pessoal, para variar, mais um trecho de descida. Lembrando, todo cuidado é pouco, para você não sobrecarregar seu joelho. Graças a Deus, é a última descida agora. Estamos chegando, pessoal. Pessoal, com certeza, um dos melhores momentos da prova é quando você avista a linha de chegada. Com certeza não é uma prova fácil. Você precisa dosar que momento você vai correr mais, cadenciar a prova, mas vale a pena. Vem aí correr o desafio da Serra de Bananeira. Mas é muito ruim. Estamos aqui com o Cássia, arrebentou a boca do balão. Morreu no casa mato com o café. Quando o Cássio quer que eu veja, que eu digo, é um cone. É Cássia, rapaz. É isso aí, galera. Mais uma prova completada. Uhul! Valeu. Foi perfeita! Ô, demais!